chama, pai? Cê é louco que os motores falam bonito demais, filho. Olha, parceiro, mano, nem viu o carro. Acontece. Doidinho. Andar na moral, pra moto não esquentar tanto. E olha só! Eu também não quero correr muito, entendeu? Porque eu tenho meu eita, pô. Meu eita, pô. Aí, X-Race. Vou mandar essa pra vocês, hein. Vai como?
Hã? Ah, mas mano. Ô, cuidado, mano. Ó, eu vi você passando. Só que você tá também fora do... da velocidade aqui, velho. Não, mas tudo bem. Olha, cara, eu falei pra ele que ele não viu, porque... Mas tudo bem. Porque o senhor tava na frente. Só que você também tá meio passando, mas tudo bem. Não, eu sim. Não, sim. Não, lógico. Pô, é nóis, mano. Entendeu? Eu tomei um susto, pô, porque eu não esperava. Porque eu tô vindo lá, tem um carro direto, eu falei, puta merda, que lascou. Mas como eu já tinha entrado, eu fui andado. Mas me perdoe, tá? Não, fechou, mano, toca aí. Fica em paz. Tranquilo. Só foi o susto mesmo. Mas a gente tem que corrigir os nossos erros, e eu vou corrigir o meu também. E eu corrijo o meu também. Fechou? É nóis, pô. Bom dia pra você. É isso aí, galera. Como que vamos? Olha só, mano. Essa daí vai até pro X-Race. Eu vou gravar só a ida pro vídeo não ficar muito longo. Quase, hein? O cara do Voyage, mano, jogando pra cima. Foi o seguinte, eu tinha terminado a escola. Tinha terminado a escola quase. É louco, tu?